Não, os apoios não ajudam nas vendas. É impossível. Mesmo com o apoio que eu tenho da Bónus, o apoio que eles dão, não dá. Uma renda de 800 euros, eu recebo 744, mais, digo mais 200 euros, mesmo que eu receba mais 200 euros, não dá para sustentar a água, a luz, a comida, passe, não dá. São muitas despesas, não dá. Há 6 meses atrás recebi uma carta da minha senhoria em que me pedia para sair da casa. Eu recorri à junta da freguesia, a junta da freguesia mandou-me para vários sítios. A Segurança Social, Câmara de Lisboa, de Sintra, Santa Casa da Misericórdia. Entretanto, nenhuma delas me abriu a porta e nada. Pelo Facebook, pelo conhecimento de umas pessoas amigas, soube da Associação da Habita. Cheguei cá, vi que o meu problema não era o único, que havia muita gente na mesma situação que eu, em que as pessoas da Habita ajudaram-me a resolver a minha situação. Como é que eles me ajudaram? Escreveram uma carta à senhoria a expor a situação e que não ia sair por enquanto não tivesse uma solução de habitação. Neste momento, até agora, há 3 meses, não teve reação. Não me respondeu ainda à carta. Não recebeu qualquer resposta? Não recebi qualquer resposta. Continuo a pagar as vendas, eu tenho as vendas em dia, está tudo em dia. Até agora não me deu uma resposta. Continuo à procura porque aquela ansiedade de ela vir bater à porta, eu tenho a certeza que um dia vai acontecer. E eu estou com... Todos os dias eu chego e vou ao correio ver se tem essa carta. Essa ansiedade está todos os dias ali. E ando à procura de casa e não consigo. Não consigo porque as rendas são tão altas e eu não consigo. Eu tenho um ordenado mínimo e a única que trabalha lá em casa sou eu. Eu tenho 2 pequeninos e tenho a minha mãe. Nós acreditamos que o pacote Mais Habitação não soluciona o problema da habitação. Este pacote contempla alguns apoios, algumas medidas de apoio numa lógica de subsídios que não chega a todos os arrendatários ou a todas as pessoas que têm créditos à habitação e, no fundo, é um pacote também que mantém esta lógica de ser o Estado a colmatar e a proteger os lucros dos senhorios, dos proprietários e da banca. A situação está a agudizar-se. A crise da habitação não é uma crise de agora. Isso é uma questão que para nós é clara. A crise da habitação está instalada há muitos anos. É verdade que agora a questão intensificou-se bastante porque também começou a afetar diferentes camadas da população que até agora não eram afetadas. E esperamos que finalmente o Governo e todos os partidos com assento parlamentar ouçam aquilo que as pessoas estão a exigir e que tomem medidas concretas que sejam eficazes e que sejam uma melhoria imediata na vida das pessoas.